campeã de simples, vice de duplas. Foi uma ótima semana para você. Como é que você sai daqui agora? Qual o sentimento? Pô, saio super contente. Foi mais uma semana muito boa. Consegui jogar muito bem todos os jogos. E hoje concretizei com a vitória na simples. A dupla ali não deu, mas valeu. As gurias jogaram bem e faz parte. Saiu da chave de simples sem perder sets também. Isso também valoriza seu título? Pô, com certeza. Isso mostra que eu venho crescendo mais e oscilando cada vez menos nas partidas e conseguindo manter um ritmo de jogo muito bom durante toda a partida. Essa foi a sua melhor temporada? Como é que você se viu durante esse ano? Na verdade, a temporada eu comecei em abril, porque eu vinha de uma lesão, mas agora, nesse final agora de ano, nos últimos 2 meses, eu comecei a... eu acho que eu melhorei bastante, e principalmente na questão mental, e eu acho que isso vem se concretizando nas partidas e espero continuar evoluindo assim. Falando como campeão agora, está aprovado o circuito de charme desse ano? Pô, com certeza. Tá, para mim está aprovadíssimo, né? Se eu disser que não, pô, vou estar mentindo. Saí campeã, né? Não tenho o que falar. Só coisa boa para dizer. Tá, e última pergunta, para quem você dedica esse título? Acho que faz pouco tempo que eu troquei de treinador, saí do lugar que eu treinava e comecei um trabalho novo com o Fernando Roese. Eu acho que a gente já está conseguindo colher os primeiros frutos desse trabalho e espero que assim seja daqui para frente, colhendo cada vez mais. E o clube? Gostou do clube? Gostei, o clube está aprovado, viu? Muito legal.